Vamos abrir a edição de hoje falando dessa situação que vem se alongando em Cascavel, essa pauta que não tem solução, que é a questão da saúde. É uma falta de leitos aqui no estado do Paraná, o sistema no Brasil de uma forma geral. A gente já falou sobre isso, a Raquel vai contar para a gente, porque era inclusive esperada para Cascavel, ou esperado a visita do secretário de Estado a Cascavel, secretário de Saúde do estado do Paraná a Cascavel, justamente para tratar dessa situação. Estou aguardando aqui na tela a Raquel. A Raquel já está conosco. Excelente noite para você. E a chefe da 10ª Regional de Saúde, a doutora Lili Marmora, inclusive esteve reunida aí com vereadores. O secretário não chegou, né, Raquel? Tivemos um tempo, uma condição climática adversa, quem sabe, não se sabe as razões, mas o prometido não foi cumprido, o secretário não veio. Como é que está a situação? O que foi discutido? Chegou-se a algum denominador comum? Olha, Moraes, uma boa noite para você, uma excelente noite a todos. Como você disse, a gente vem acompanhando dia após dia, reunião após reunião, essa questão da saúde. O que já ficou claro é que é preciso que a Secretaria Municipal de Saúde, a Secretaria de Estado da Saúde, unam forças para que isso aconteça. A Secretaria Municipal de Saúde falou que tudo depende muito do Estado, afinal, é o Estado que destina essas verbas para o atendimento em Cascavel, para o atendimento no Hospital Universitário, que atende a nossa região, 95 municípios, e por isso a vinda do secretário estava prevista e era esperada. Essa vinda, ela foi fez esse convite para que ele venha, foi feito no dia 17 do mês passado, para que ele viesse a Cascavel para conferir de perto a situação. Não veio, mas hoje teve uma reunião na Câmara de Vereadores, como você disse, com a presença dos vereadores e também da chefe da Regional de Saúde. Nessa reunião, a doutora Lili Marmori falou sobre posicionamento do Estado, falou que realmente o secretário não iria vir, mas a união de forças está acontecendo. E segundo ela, há essa possibilidade de remanejamento de leitos para que a estrutura realmente consiga atender os munícipes de Cascavel e o pessoal da região também com relação à saúde. Ela falou que, inclusive, pacientes de Cascavel, da região, podem ser enviados para outras cidades do nosso estado, caso não tenham leitos aqui. Esse é o remanejamento. Ela vai explicar melhor como que vai funcionar esse procedimento. E agora, nós vamos ter uma possibilidade de colocar esses leitos na central de macro, né, na macro-regulação. Não sou eu que interno, é a macro-regulação, é um serviço próprio do Estado que localiza o leito mais apropriado para aquele paciente. Então, a oferta maior de leitos, claro que vai a fazer andar mais rápido essa fila, essa demanda ou essa espera. E é justamente o que a gente espera, né? A não vinda do secretário foi criticada hoje pelos vereadores, inclusive o representante deles, presidente da casa, Alessio Espíndola. Quando a Câmara de Vereadores, que representa 40 mil votos, faz um ofício convidando, não foi nem uma convocação para não mostrar talvez um pouco de arrogância por parte da Câmara de Vereadores de Cascavel, foi um convite esclarecendo o secretário do Estado a situação da cidade de Cascavel. Chega a ter 150 pessoas nas UPAs sem leitos. Ele não vem numa demonstração de desrespeito, de falta de vontade, ou seja, o interior do Paraná que se lasque. Ele não tem nenhum respeito pela população do oeste do Paraná, pelas pessoas que estão nas UPAs hoje internadas. Crítica foi feita para o secretário de Estado da Saúde, não veio a Cascavel, e justamente por conta que ele não veio, dessa não-vinda, uma nova vigília está sendo feita pelos vereadores, encabeçada pelo presidente da Casa de Leis, Alessio Espíndola, novamente, uma vigília que começou agora há pouco, 6 horas da tarde, em frente ao HU, Moraes. Ok, Raquel, vamos aguardar, né? A doença não aguarda, a gente fica aguardando. Muito obrigado pelas informações, daqui a pouco a gente tem um novo encontro aqui na tela.